Já chegou todo mundo. Na aula passada, a gente viu sobre a levada básica, né? Sobre o primeiro passo do repique, fizemos aquele exercício. Eu queria saber hoje de vocês, na primeira aula eu mostrei mais como funciona a leitura, mostrei a técnica. Seria legal, a partir de hoje, vocês já tocarem e eu poder também corrigir, né? Nem sempre todo mundo vai tocar, dá para todo mundo tocar, porque é muita gente na sala, mas fiquem à vontade, se tiver alguma dúvida na hora do exercício, quando lembrar alguma coisa, de perguntar e tocar, porque às vezes a dúvida de um é a dúvida do outro também. Beleza? Então eu mandei, a gente falou sobre a levada básica, a gente fez aquele exercício que é... acentuando, né, no tempo. E eu passei também duas variações. Uma é essa aqui. E outra, a variação com rufo. Chegar o repique mais... Outra variação com rufo. Qual é o grande lance disso? O repique, assim como o tamborim, como a caixa, na hora que você está tocando na bateria, no andamento muito rápido, se você fizer só essa levada... Tem hora que o pulso, a gente não aguenta, né? Essa máquina de ficar direto, tudo ataca, tudo ataca, tudo ataca. Tudo. E o repique é um dos poucos instrumentos na bateria que te permite variar um pouquinho mais. Por exemplo, diferente do tamborim que todo mundo toca junto o tempo todo. O repique eu posso fazer uma rufada às vezes no 2, tu faz uma rufada no 4. Então fica... Então, a gente tem um pouquinho mais de liberdade nesse sentido. E essas duas variações são duas variações clássicas dentro da levada do samba, que permite a gente sair um pouco dessa máquina e fazer isso, por exemplo... Dentro do vídeo que eu... Aquele link que está no YouTube, que tem a gente, que tem eu tocando dentro de um arranjo, né, com surdo, o padrão que eu utilizei, o primeiro ritmo é a levada básica, a levada 1. E quando vai para a variação, eu faço primeiro esse movimento, que é o movimento clássico. No tempo 2... eu faço esse movimento, que é a segunda variação. Então fica. Então tem o tempo, ó. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Então no tempo 1 até o tempo 2 eu estou fazendo o tucalacatu normal, né? Calacatu. E no tempo 2 até o tempo 3 eu estou fazendo a variação.
que alterna as mãos. Tuk, pac, pu. Direita, esquerda, direita, esquerda, direita. Então fica. Então uma coisa mais a outra. Um, dois, três, quatro. Bora tentar fazer todo mundo junto? Eu vou ficar repetindo aqui e vocês vão tentando praticar junto. Sem o microfone. Vou fazer mais devagar. Lembrando a acentuação. Dois, acentuação. E no três também. Beleza. Continuando. Agora do tempo 3 ao tempo 4. Eu vou repetir o que eu faço no tempo 1, que é o tucalacatu, que é a primeira batida. Agora no tempo 4, eu coloco a rufada. Lá é pausa. Lá. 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 Tucalaca. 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 Ei. Tucalaca. Aí completando, ó. Levada tradicional de samba 1 e 3. Atenção. 1, 2, 3.
mão. A segunda mão, a gente tem que pôr ela mais estreitazinha, porque parece que eu não escuto a segunda mão. Sei. A sua segunda mão, vamos dizer assim. Qual variação? Desde o começo da variação que você faz, que eu até consigo fazer o inteiro que você fez, mas eu não consigo a segunda mão ouvir ou não sei, eu não estou conseguindo a segunda mão sua aí. Ó, a subdivisão que a gente está fazendo, ela é toda preenchida, né? É semicolcheia, que é tucalacatu. Tucalacatu. Tan, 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 tan. Você pode fazer 1, 2, 3, 4, 5. Tá, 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 tá. O importante, tá, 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 é a subdivisão. Você não pode fazer tá, tá. Tá. Não é isso. Nem isso. Tá. Tá. É. Tá. Um reloginho. Tá. Tá. Sendo que é mão, baqueta, mão, baqueta, mão, baqueta. Então você divide. Tá. Tá. Não importa se a mão está no meio ou se ela está rente. O que importa é a batida da mão. É, aí você tem que também verificar na apostila como está escrito. A primeira é no centro da pele. É bem grande. Bem grande. A Bem segunda da grande. baqueta é rinchote. Então, Sim, não é da mão. A baqueta tudo bem. É da mão que eu não estou. a mão é tudo igual. A mão Não muda se ficar no meio ou se ficar no, mais para fora. Ah, entendi. Então é isso. A mão fica direto no. A gente não está usando ainda o slap, o grave. A gente está fazendo só o som médio da mão, Ah, tá. É só a batida. que é essa batida aqui. Então a mão não muda. Então fica. Essa levada é um padrão, né? Que a gente está fazendo tudo, repetindo sempre a mesma coisa. Né? Mas essas pequenas células que duram um tempo, vocês podem colocar ela em diferentes lugares do compasso. Por exemplo, a variação 1, sem ser a variação do rufo, que é essa, que alterna. Esse movimento é exatamente o primeiro tempo da levada do repique mó, que começa com tuk-pak. Tuk-pak-pu, que é uma levada típica da beija-flor. Então não começa com tuca-lacatu, não começa com pá-pá, três na baqueta. Começa com. Então um exercício legal para vocês praticarem é colocar essas pequenas células em diferentes lugares. Por exemplo, a rufada, eu posso repetir a rufada. Hoje a gente vai ver um outro ritmo, que é um ritmo que agora começa com a mão esquerda. Que é legal que a gente já vai trabalhar essa coordenação. O samba a gente começa com a baqueta e agora a gente vai começar com a esquerda, que é o Ijexá. Ele é tocado por três tambores: Lé, Rumpi e Rum. E a base do Rumpi é o que dá a marcação, é o que dá a cadência no ritmo, que é essa daqui, ó. E a base do Ijexá é essa aqui, ó. Vou compartilhar com vocês aqui. Ritmo Ijexá. Um, dois, três.